I'm gonna die. Welcome to December. É verdade. Eu ofereci aqui para o seu patrono, faz muito presente daqui. E além de presente, faz outras coisas. Mas eu vou tirar a máscara, vai ser melhor. E aquilo é tudo feito em madeira. Não compre nada que ninguém já liga na madeira. É, ele faz aquilo tudo em madeira. Tudo em madeira. É, está bem. A chegar à Feira de Santana, já tive aqui uma oferta aqui do senhor António, da seca da Vila Franca do Cão. É, não é fácil. Não. Muito obrigado, amigo. Estás ali uma oferta que disse que fazia por 2 dias. Ok, obrigado, amigo. Tchau. Qual é a cidade sotada? Sim, na cidade de Tronto. Ah, Tronto? É. Bonita cidade. Eu já moro lá, já. Eu saí daqui há 57 anos. Ou. Oh. Ah, nós vamos melhor do que está cá. Estamos aqui na feira, não é? É, na feira, é. Mas tu vem com muita vez cá ou. Faz tudo só. Não era para nem bem, mas sou de 3 casas ali. É, não. Yeah. É, pois ele disse se queria ir à feira, se vamos. Eu estive aqui já há uns anos para trás, mas eu já não venho aqui já à feira. A feira está diferente, não está diferente? Está o senhor vê quando era ali fora, não? Era. Quando era tudo terreiro, tudo. É, naquele posto no fogo. Mas está agora está diferente, está diferente. Não, a gente vamos agora. Obrigado. É a primeira vez que eu fiz aqui o Sr. José na feira, está a ver? Sim, mas é. O senhor irmão que veio de fora também, agora lá do lado de fora, hein? Já viste aqui, comprou um bocadinho de mel e tudo aqui também, porque não é preciso. Ah, mas é. E sou o homem que mais vê coisas para. Os imigrantes. Fez-me Facebook, é este gordinho que está aqui. É o Sr. Travás. É. Eu não sou Travás que está aqui, sou o meu segundo amigo Travás. Se não acompanhar as esposas, são as mais edificações no instante. Eu tive um toque de ouro. Mas isso está muito lindo, está muito bonito aqui. É, está. Depois a gente vai lá e já vê-te aqui, meu amigo. O que é que tu trazes hoje aqui? Coelhinho, não é? Não tem mania, pessoas amigas, gosto de falar com vocês.
44 anos, mais ou menos. Uhum. E já estive cá já. Eu vim com 65 e estive cá há 11 anos. Vais vezes aqui à feira, não é? Às vezes venho, gosto muito. Gosto muito. Depois é diferente, não é? É diferente. Eu vivo em Ponta Delgada e quando a gente sai um bocadinho fora da área, não é? A gente gosta de ver espírito diferente, caras diferentes, pessoas diferentes. Eu gosto muito. O que é que se costuma comprar aqui na feira? É a minha filha que costuma comprar. A minha filha que estão. A minha filha estava a ver de fora. A minha filha esteve na Bermuda 40 anos. E ele veio agora de vez para cá. Mora na sua casa, deixou a sua casa à renda na Bermuda. E agora faz uma vida cá. Tem pequenos pequeninos que vão para a escola. Vão para o colégio para aprender a língua portuguesa, tem que ser. Já percebeu? É assim? É uma vida melhor. Vim fazer uma visita à vossa feira. É verdade. O que é que está a achar aqui da feira? O que é que acha feira, aqui? A Feira de Santana, todas as quintas-feiras, estamos sendo aqui está aparecendo muita gente, se vê pelas imagens, e é cada vez mais uma imagem de marca do Conselho da Ribeira Grande. E por isso mesmo estamos para a própria Câmara Municipal e nós em si estamos incentivados precisamente para que as pessoas venham aqui, que é uma mostra de produtos não só familiar, mas acima de tudo de qualidade. Também não foi por acaso que se fez essas instalações e bem, na altura pela Associação Agrícola, e cada vez mais traz pessoas de fora, muitos turistas, e acho que isso é de salutar. Cá veio ter um pezinho de campanha, não é verdade? É verdade, também faz parte. Uhum. Estamos a praticamente um mês da campanha, portanto um mês das eleições, já estamos na rua, tentando passar a nossa mensagem para mais 4 anos, esperamos que as coisas corram bem. Acima de tudo, o que está aqui em causa são as ideias, os projetos e não tanto os partidos. E acho que as pessoas cada vez mais devem avaliar os candidatos, as ideias, os projetos e não tanto os partidos. E por isso mesmo é que estamos confiantes, estamos a trabalhar para continuar durante mais 4 anos. Obrigado, meu amigo, e boa saúde. Saúde, obrigado. Pois já me estou a pensar para o corredor, estás pronto, não é? Já se leva a coisinha para o fim de semana. Então? Vamos lá. Continente. É muito boa.
é sumo de uva antes de fermentar. Uhum. E de fermentar já passa a vinho. Fica doce. Qual é a parte do continente de sugestão? A Lisboa. Lisboa. Sim, Lisboa e Caldas da Rainha. Uhum. Agradeço a este amigo aqui ter-nos dado a provar aqui os sabores da região. Tem cá de férias, passeando? É, férias, é. Estamos dois. O travão está sempre assim, os nossos povos. Tá bom? Aquela Coca-Cola está ali? Está com o café ali agora. É fim da rua. Vem fazer uma visita à família, com certeza, não é? Ver o meu pai, sim. Minha irmã. Ah, como é que ia dizer? E então, vem aqui à feira, visitar a feira também? É a primeira vez que venho aqui, tem questão de imenso. Está drato, sim. É assim, quanto tempo? Quanto tempo vem cá? Temos por duas semanas. Já está há muito tempo cá, já? Já estamos quatro dias. É? Está questão? Oh, imenso, imenso. Morava no sertão? É, sim. Morava ali, né? Morava. Mas não tem feição sua. Mas tem questão de aí. Já bebeu um bocadinho de vinho doce? Não, senhor. Tem aí vinho doce. Está aqui verdade. Vou experimentar. Rápida, Martins. Rápida, descansar. Rápida, descansar. Obrigado, senhor. Obrigado. E boas férias. Obrigado. Tem para que a ti se dá trabalho, não é? Olha. Ah, eu tenho para criar um sócio desse, mas é a bateria. Aqui comprar um caminhão, tudo aí. Há uma próxima dia, vou dá uma pescalhada aí, essas bifão. A bifonazinha de São Miguel. Ah, se fores para cima, aquele fica lá em cima. Tem aqui o bacon com ovos à moda da América, que quando dá. E essas então quando se come às 3 de manhã, a gente só refinou ainda. Vamos ver. Está a cartão da Oliveira. É bom. É maravilha. Sabor a morango. Devia ter disse, claro. Tá. Não, só está gostoso. Não é tão gostoso. Não, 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 não. Acho que sabe, não é uma morangueira. Não, não. Ai, puxa-me medo. E é que viste, hein? Na televisão. Não, olha, eu estava mais outro treino, porque disse que é vindo da Pop Joe. Viva a vida! Viva a vida, é verdade, né? Viva o vinho cheio! Estava já a trabalhar, faça isso aqui, faça o
Não são muito grandes, que é para não fazer mal. O cliente para não ficar mais chato. Baixa se É verdade. A senhora vem passar uns dias em cá. Como? Vem passar uns tempos em cá. É, 11, 12 dias é só. É. É, mas dá, eu tenho questão de mãe. Qual é a cidade que vive lá? É ser de Boston, 20-25 minutos de Boston. É? Wilmington, Mass. Então a senhora vai me canal lá. E eu já vi a feira por cima de banquinho, né? É, o meu cunhado disse, o senhor Travassos vai estar lá. E ele disse, oh, muito bem. Eu gosto muito disso aqui, é assim, para passar férias é na nossa terra. Uhum. É, eu gosto muito. E aí vejo o senhor muita vez. Tá ok, bom. Muito obrigado, senhor. O senhor continua sempre fazendo isso para pessoas que não podem vir cá para matarem saudades. Até dar uma coisa. É, muito saúde. Ok, senhor, okay. Muito obrigado. Vamos lá.
todos os dias. É todos os meus. Essa é muito amiga, aquela senhora Cadarrado, a senhora Lourdes, que mora nos Estelos, que é de Canadá. Ela é da Rádio. Que fiz um vídeo, é da Rádio. Meus vídeos lá mais sul. Só que não estava com gosto, o gosto que cá na televisão. Na televisão, é. Mas quem vai lá fora só quem tem YouTube, não é? É, YouTube não. É, mas o Métis não tem, está na América, em Providência, não tem YouTube. Não tem YouTube. Toda a gente tem, senhora. Mas eu não. Deve ter. Raiva. É? É de raiva. A gente vê muita vez aqui, ao carro. Ah. É bom. Então faz muito bem, então. E veja se os meus vídeos. É visto. Eu tenho 91, 80, 99. É vídeo de o senhor aqui, pico. Na mão, na mão. 91, mas, é, 80, 99. Mas é para mim, mas o que é que faz? Na mão, no comando da mão, o senhor toca um chofer. Sim. E parece no que da marca com o número. Vamos ao canal lá. Tá bom. Ai, quero mandar muitos beijinhos e abraços ao meu tio que está na América, a minha tia Carolina que está no Canadá, muitos prêmios. Suas amigas e muita saúde para todos. Ok, obrigado. Okay, obrigado. Hello, hello. Hello, obrigado. Hello, obrigado. Ah, Gonçalo. E vocês vão meus vídeos, hein? Vocês vão ver o meu canal do YouTube? Trabalhou. Vejo muitos vídeos lá? E daqui da feira, costumas a ver também? Não vejo vídeos daqui da feira? Não? Qual é o último vídeo que tu vês? Veja, puxando as vidas. Acho que é capuz de receio, não é? Acho que não queria prometer. Difícil de ser. É muito difícil. Os vídeos são das capelas, é? Ah, é, vim das capelas. É. Olha, eu vou colocar aqui na capela.